Olá, salve, salve, quinta-feira, 18h, e mais um Radar começando ao vivo pelo sinal digital da TVE. Pela web, tu também pode conferir o programa ao vivo e também na nossa reprise na madrugada. E para tu não ficar sem radar, ainda pode assistir através do Facebook e pelo canal da TVE no YouTube. Por aqui, a gente conversa sobre a reunião musical da Ultraman com os rappers Nega Já, que no caso é uma rapper, né? Cachola, Munhá e NJ Júnior, que vai ser transmitido ao vivo pelo YouTube. Daqui a pouco a gente explica tudo como funciona essa coisa toda, que é, na verdade, um cypher ou uma cypher. Bom, ainda tem agenda para tu te programar para o final de semana e fazendo um som ao vivo no palco do Radar, a banda Debray de Sapucaia do Sul. Então, bora de som, gurizada. Eu não sei o porquê de fazer as coisas sempre da maneira errada. Momento agora para tu conferir a nossa agenda com os eventos que acontecem nessa sexta e no final de semana. E logo depois tem mais som com a banda Debray. This
that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls. Eu traço meu caminho sem intenção.
a dar de volta. E nesse domingo, tu pode acompanhar ao vivo pela web a reunião da banda Ultraman com os rappers Nega Jack, Melody Jr., Cachola, Munhá, ou Grupo Munhá, né? E esse encontro, obviamente, vai gerar uma música inédita e também um vídeo. É a primeira cypher com uma banda no Brasil. Então, a gente esses dias falou sobre esse conceito de cypher, mas queria descobrir de vocês como foi, como é que funcionou a cypher de vocês. Já foi pensado um tema, a galera já escreveu, porque junta e faz o som. Como é que vai funcionar essa junção aí, Tonho? Ah, não teve muita regra de tema, ou o que a gente vai falar, ou fazer alguma coisa meio que desafiadora, como batalhas de MC, né? Justamente é pessoal até que... Muita gente não sabe que o cypher vem de inglês, do inglês, é cifra, né? Pode ser a cifra da música, como pode ser as cifras do dinheiro, tá? E é isso, ficou um pouco livre, mas acho que a gente se empenhou em ensaiar a parte musical, porque eles estão prontos, né? A gente, a Ultraman, no caso, que precisou trabalhar duro, assim, para deixar uma base, um instrumental à altura desses que são a nata do hip-hop gaúcho na atualidade. Pois é, e essa galera aqui do rap aí, para fazer esse som aí, o Ultraman já fez som com uma galera há bastante tempo, vem juntando essa galera do rap, e agora, tipo, outra galera. Então, como é que tá sendo para vocês, cara, participar dessa função aí, já preparar para botar, lançar aquele somzinho, aquela rima esperta, guardada ou pensada para esse momento, começar com a Jaque aí, que tem representado muito bem o hip-hop feminino, né, Jaque? É isso aí. O Ultraman foi referência para todos nós, né? Não só pro rap, mas acho que pra música do estado e música do Brasil, assim. Então, quando chega esse convite, a gente, poxa, vamos lá, né? Vamos dali. E é isso, assim, acho que a gente se encontra no estúdio para criar. E a partir daquela criação surge essa poesia tão linda que deu nessa cypher. Acho que tá bem representado. Foi lindo construir isso junto com toda essa equipe bonita. E o hip hop só tem a ganhar, né? Produzindo isso, porra, primeira cypher, né? Com banda e a gente ser contemplado a ter a oportunidade de estar junto, acho que o hip-hop só vem a ganhar, né? Acrescentar muita coisa aí. Pô, ideia de continuar trocando ideia com que o hip-hop, o rap e todas as formas dessa cultura sempre fizeram, que é trocar ideia com outros estilos musicais, tipo, e uma coisa que a galera também do rock aprendeu muito bem com o hip-hop, que é ser independente, né, cara? E agora vou estar fazendo essa parada ao vivo, então inovando sempre foi a parada do rap também, né, cara? Pode crer, NJ, primeiramente, boa noite, né? E, cara, pra gente foi assim, ó, prontamente, né? Ligou, vamos embora, vamos fazer, porque, pô, essa roupagem é uma coisa nova no Brasil, com banda, né? Já tem, na gringa já tem bastante, muitos rappers fazem isso, só que não com banda, né? Então, a ideia sempre foi o hip-hop é somar com qualquer outro estilo musical, assim como qualquer outro estilo musical tem de somar com o rap também, né? Então, globalizar essa parada, fazer essa mistura e botar um som verdadeiro na pista, cara, pô, é sem palavras, né, cara? É uma coisa inédita pra gente e pra banda também, que acrescenta muito pra todos, né, cara? Então, a ideia nova, música nova e rimas novas também. No... Ah, pensamentos novos, muita coisa tá mudando, né, cara? Então, as coisas tendem a mudar, com certeza, como um todo. Cara, paradas novas e diferentes, inclusive, né, DJ? Como é que vai funcionar no dia lá, cara? Porque vai ser transmitido ao vivo, vai ter os bastidores, começa antes, o Piá vai estar por lá fazendo essa mão aí também, mostrando o que está acontecendo. Então, a transmissão, ela não é só da parte musical. E depois, tem uma galera pintando, fazendo um monte de coisa junto, simultaneamente, isso vira um vídeo. Como é que é essa coisa toda aí, DJ? O Ramiro pode explicar, né, essa parte do vídeo aí. É, o Ramiro, que é o produtor, mas vai ser muito bom participar com essa galera aí que tá mandando ver lá nos MCs, né? Essa junção da banda com os MCs. É, fizemos uma sonzeira lá pra tá mostrando na Domingueira pro pessoal lá. Mas o Ramiro pode falar mais sobre o vídeo antes ali, né? Antes do Ramiro falar antes de falar a parte do vídeo, a gente tem os coletivos do Pax Art, Estúdio Híbrido, que vai ter live painting, B-Boys, e aí acho que a direção do Thiago Demaman e a equipe da Preto Filmes, que eu acho que o Ramiro pode falar melhor também. Isso aí, na verdade eu tô numa situação meio específica, que eu tô tanto na parte musical quanto na parte audiovisual, porque eu sou um dos MCs do Munhá, eu e o Monstro aqui, ali da Zona Sul, e também trabalho na Preto Filmes, que é a produtora responsável por colocar aí o Rio Grande do Sul na cena nacional como o primeiro estado que vai fazer um cypher com banda transmitido ao vivo.
pela internet, que também é uma inovação, que geralmente o Cypher se transforma numa peça ali, um clipe editado e lançado depois, e a gente vai estar ali com a mesa de corte fazendo ao vivo, porque o rap gaúcho também tem para somar, e é isso aí. Cara, esse corte já vai sair ao vivo, então, tipo, a transmissão, já vai, a galera que vai assistir a transmissão já vai estar vendo o produto que vai ser o final ali dessa Cypher, ou depois tem uma pós, tem uma edição, tem uma parada assim, como é que vai ser? Vai ter uma fase de pós-produção, alguma correção, algum tratamento de cor, alguma coisa, mas o pessoal que estiver online no facebook.com/ultramanos a partir das 15 horas, domingo, vai estar vendo o produto bem perto do final, já ali ao vivo e a cores. Bom, e o PA começa a partir das 2 da tarde ali, já transmitir as paradas ali, mostrando os bastidores, que vai acontecer lá no Vila Flores. Então, galera, fica ligada. Queria agradecer a presença de todo mundo aí, desejar a vocês uma boa Cypher, um bom Cypher para vocês, um bom encontro. Não é a primeira vez que o Ultraman faz isso com a rapaziada, mas agora tem outro nome, né? Pois é. A gente... Quero agradecer a Fly Audio também, e a Bretanha Produções, Lídia Araújo, todo mundo que ajudou, né? Todos os coletivos que vão participar lá. O Vila Flores, para quem não sabe, é ali atrás do Madrigal. Na Hoffman. É na rua Hoffman, e é uma praticamente uma quadra inteira de cultura, de moda, gastronomia. Então, para quem não conhece, é legal também conhecer. Quem puder chegar ali pelas 2 da tarde, não é um evento aberto, mas a gente convida também as pessoas que estiverem ali. Justamente, eu acho que a Vila Flores também tem essa coisa de interagir com os moradores também, com o bairro, que é um bairro que as pessoas preferem ver o lado decadente, e a gente, ao contrário, nada, vamos botar cultura lá, é lá que precisa a cultura, a arte estar. Beleza, dado o recado, valeu, galera. Então, vale dizer mais uma vez, então, domingo, dia 11, a partir das 15 horas, facebook.com/ultramanos. Certo, galera? Valeu, Domingos, valeu, Radar. Valeu. Cachola vai estar lá também. Vai estar o Monstro, né? O Mano, a Nega Jaque, eu e o Cachola também vai estar lá. Salve, Cachola. Tamo junto. Beleza, gurizada. Salve, salve. Bom, a gente segue de som por aqui. Daqui a pouco eu troco uma ideia com o pessoal da Debray, mas agora mais som. Bora lá. Noite passada não dormi, fiquei tentando descobrir aonde me encontrar. Dúvida é uma certeza que há tempo não me deixa onde quer que eu vá. Mas é lá que irá passar, e é lá que eu vou estar. Estou parado para não pensar, pois eu sei aonde é o meu lugar. Porém rebeldes estão atacando a si mesmos, sem sentir libertos pela cidade. Nas noites sombrias voltaram pra ficar. É no caminho do saber que eu irei achar. Fumaça no céu, portas fechadas na memória, loucura de uma madrugada. Fechadas na memória, loucura de uma madrugada. Fumaça no céu, portas fechadas na memória, loucura de uma madrugada. Fumaça no céu, portas fechadas na memória, loucura de uma madrugada. Outro evento desse final de semana é o lançamento do disco da banda Debray. Na realidade, outros eventos, né, rapaziada? Lança o disco em Porto Alegre, na sexta-feira, também conhecida como Amanhã, no Garagem 386. No domingo, em São Léo, no Belas Artes. E na outra semana aí, em Canoas, no Al Capone, no dia 14. Aqui está o disco nas minhas mãos aí.
E aí, galera, como é que foi a produção desse disco aí depois de um tempo de batalha, né, cara? Faz um tempo que tá na corrida e saiu o disco agora, né? É, a gente já tínhamos outros discos independentes antes, mas esse foi o primeiro com produção, né? Que tivemos um auxílio de uma produtora e, né, é um sonho realizado, né? Ter em mãos é como se fosse um filho, né? Depois de tanto tempo batalhando, né, por esse CD. E lembrar que esse CD a gente teve ajuda do Radar aqui, porque a gente divulgou o nosso financiamento coletivo, né? E esse CD saiu, né, 100% financiado coletivamente. E temos que agradecer ao Radar pela força, né, lá atrás, lá um ano atrás. E toda a família, né, que acompanha e o pessoal que está sempre nos nossos shows aí, é a gratidão que a gente tem, né, sempre. Produzido de maneira totalmente independente. E aí vocês conseguiram trabalhar com um produtor e com algumas mudanças na musicalidade da banda dos últimos trabalhos para cá. Porque aí vocês já tem mais de 15 anos de banda e saindo esse trabalho junto às últimas fases. Como é que foi juntar o material para fazer esse trampo aí? É, foi bem complicado porque a Debray tem mais de 40 canções prontas assim e a gente tentou mesclar, resgatar algumas músicas lá de 2001. E mesclar com músicas novas, né, para fazer um trabalho também que tivesse um pouco de cada um, né, um pouquinho da cara de cada integrante da banda. Massa, e essas influências aí, tipo, deram uma variada, né, cara, de umas paradas mais pesadas, uma parada mais leve, então o CD acaba misturando isso tudo também, cara. É bem, assim, a base do CD é o rock gaúcho, né, que é a base de influência, né, de cada integrante, mas cada integrante tem uma influência bem diferente, né, então... Eu acho que esse CD é bem isso aí, é um pouquinho de cada um mesmo. Beleza, então a galera que quiser não só curtir o som da banda, mas também adquirir o CD, pinta nos shows também, porque os CDs vão estar por lá também. E também pelo Facebook da rapaziada, facebook.com, Banda Debray. Também pode escutar as músicas lá pelo soundcloud.com, banda-debray. E lembrando que os shows acontecem nessa sexta aqui em Porto Alegre, no Garage 386. E aí no domingo, lá em São Leopoldo, no Belas Artes, e dia 14. Dia 14, que dia da semana é, mano? É uma véspera de feriado, é uma quarta-feira. Ah, e é na véspera do feriado, na outra semana, lá em Canoas, rapaziada, fazendo o circuito da região metropolitana. Valeu pela presença de vocês aí, gurizada. Boa Valeu. Sorte nos corres aí, certo? Gratidão. Bom, e o Radar de hoje vai encerrando a conta. Essa quinta-feira fecha com o clipe de tênis da banda Suco Elétrico. O vídeo é um registro do show realizado no Teatro do Sesc em julho do ano passado. A faixa está lá no álbum Se o Futuro Permitir. E amanhã, aqui no Radar, ao vivo, tem o Zila Sonora e a gente volta, então, a partir das 6 horas aqui pelo Sinal Digital da TVE, também pelo Facebook, quem sabe, mas com certeza também pelo site. Até lá. Tchau, tchau. Nós somos o Super Elétrico e nós somos uma banda de rock. Sinto muito se eu não esperei por você quando tive a chance de ter coisa boa pra mim. Desculpas, se eu sou assim é porque eu não tenho outra maneira de ter pensamento ruim. Se a tua vida passa sempre lentamente, tem um tênis que só anda para frente. Chance de ter coisa boa pra mim. Mil desculpas, se eu sou assim é porque não tem outra maneira de ter pensamento ruim. Se a tua vida passa sempre lentamente, tem um tênis que só anda.
esperei por você quando tive a chance de ter coisa boa pra mim.